Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui tá tudo ótimo. E galera, hoje esse vídeo tá especial. Coloquei até uma beca especial para fazer esse vídeo. Que seguinte que eu vou falar hoje. Galera, eu quero comemorar os 100 inscritos. Galera, 100 inscritos. Sabe o que que é isso, galera? 100 inscritos, 100. Nossa, tipo, é uma coisa muito especial para mim. Agradeço a todos vocês que estão comigo nessa caminhada, a todos vocês que assistem os meus vídeos, a quem comentou, a quem curtiu, a quem assiste, a quem indica, a quem compartilha. Galera, quem me segue no Instagram, muito obrigado, galera, de coração, do fundo do coração, agradeço vocês. Eu estou sentindo um sonho que está se realizando. E mais uma vez eu digo, galera, não deem bola para ninguém, não deem bola para os outros, não deem bola para os falsos amigos, aqueles caras, aquelas gurias, todo mundo, não importa, aquela pessoa que só fala contigo para te criticar, para te apontar o dedo, entendeu? Para querer, sabe, te desmotivar, ó. Não dá bola, entra num vídeo, sai no outro, manda merda e faz o que tu quer fazer e pronto. Não fica dando bola pra quem não te merece, entendeu? Porque tu acaba te corrompendo. Não, se vim te falar coisa negativa, se vim te desmerecer, manda merda, azar, desculpa a palavra, mas é bem assim. Porque se tu for dar bola pra opinião dos outros, tu não vai fazer nada. E galera, eu sou a prova disso, meu canal é a prova de tudo que eu falo. Acredite em você mais do que ninguém. Acredite em você que o seu sonho vai se realizar. Pode ser um canal no YouTube, pode ser uma empresa, pode ser qualquer coisa que for. Mas se vocês fazer de coração, não tem como dar errado. Pode demorar, eu sei que vai demorar. E se não demorar, vai melhor ainda. Mas o que importa é que tu tá no caminho certo, no caminho da conquista. Sabe como é que pensa os campeões? Todo campeão, ele pensou assim, em não desistir, ele acreditou em si mesmo, ele pensou com confiança. E olha, motivação, esse é o meu lema. Eu sempre vou falar de motivação, porque eu gosto muito desse tema, gosto de PNL, eu gosto de tudo que eu estudo. E galera, gratidão a Deus, gratidão a todo mundo que está comigo, entendeu? Bah, felicidade enorme, só quero agradecer. E o próximo vídeo que eu vou fazer agradecendo vai ser dos meus 1000 inscritos. 1000. Esse foi o de 100, mas vai ter o de 1000. Vocês vão estar aqui comigo, tá? Eu vou estar agradecendo aqui e vai ter 1000. Os próximos 1000 vai ser o próximo vídeo de comemoração. E é isso aí, galera. Vambora, vamos dominar tudo aquilo que a gente quiser, a gente vai conquistar, entendeu? Esse é o pensamento. Pensa assim, galera. Agora a gente é 100, família, 100. A gente é 100, 100zão. A gente é 100, ninguém vai segurar a gente, nada vai nos parar. A gente é 100, galera, 100. Sabe o que que é isso? 100 pessoas estão comigo, 100 pessoas, graças a Deus. 100, é isso aí, daqui a pouco vai ter 1000, e 10 mil, 20 mil, 30 mil, 50 mil, 100 mil, não importa, vai ter 1 milhão, tá? Isso é realidade, isso é acreditar no sonho, acreditar em primeiro lugar, tem que acreditar e fazer, acreditar, acredite galera, acredite no seu sonho, sempre, e a última coisa que eu vou falar, tá? Acredite, segue o teu coração, tá? Antes de mais nada, eu peço pra vocês aí me seguir no Instagram. Meu Instagram vai estar passando aqui. Se inscreva no canal aí, quem não me conhece, vai conhecer agora. E galera, vambora, cada vez mais crescer os nossos objetivos. E não se preocupe com o sucesso, sabe por quê? O sucesso cresce à medida que você cresce. Entendeu? É uma coisa gradativa, uma coisa depende da outra. Primeiro tu cresce aqui, depois tu cresce aqui. Entendeu, galera? É isso aí o recado de hoje. Ah, feliz demais, gratidão. E tamo junto.
grande abraço.